dois, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Hoje, né, eu vim com mais um vídeo do Shopee aqui pra mostrar pra vocês. Tá essa luz maravilhosa aqui, porque eu tô gravando de noite. Até de noite tem barulho nessa porcaria dessa casa, mas tudo bem, né? Estou aqui gravando, né, de noite, né, com a Ring Light, uma coisa bem mais cara. Motoqueiro infeliz do iFood, por favor, alimente sua criança. Vá buscar seu pedido, meu filho, não fique gritando no prédio, não. Aqui eu muito me sentindo muito blogueiro, meu jeito, assistindo. Ó, ó a luz, olha a qualidade. Eu tenho certeza que minha cara vai ficar tão estourada nesse vídeo. Que misericórdia. Mas voltando, eu não sei nem pra onde olhar a câmera aqui, os negócios mais diferentes, sabe? Hoje, né, chegou mais uma comprinha aqui do Shopee aqui em casa. Mas antes de começar esse vídeo, deixa o like, se inscreve aqui no canal, comenta aqui embaixo. Se tu gostou desse vídeo, tu comenta. Compartilha, se possível, pra tua amiga, tua inimiga. Agora tem um cachorro latindo, mas tudo bem, vamos seguir nesse vídeo. Compartilha esse vídeo se tu gostar pra tua amiga, tua inimiga, tua avó, tua tia, todo mundo. Todo mundo pra assistir o canal dessa pessoa maravilhosa que sou eu. Mas vamos deixar de enrolação, porque eu gosto muito de conversar, vocês já devem ter percebido, né? E vamos abrir esse pacotinho. A caixa, inclusive, tá bem lacradinha, mas assim, olha o cuidado dos correios. Veio até... Ai, iluminação, coisa de outro nível, né? Veio sujo aqui, ó, de chiclete com... umas coisas assim que eu não sei o que é. Eu acho que o entregador devia estar comendo assim. Jogou assim o resto das coisas em cima do meu pacote, mas tudo bem. Isso daqui de dentro é uma escova elétrica e um protetor de cabo, que eu comprei um protetor pro meu cabo do meu iPhone. Eu espero que tenha vindo tudo certinho, gente, porque eu tô muito afim dessa escova elétrica. E também tô muito afim do protetor de cabo. Foi bem baratinho, mas eu comprei ele na oferta relâmpago, certo? Não foi muito caro, eu ainda usei alguns descontos, algumas coisas. Aqui veio a caixa, ela tá um pouco amassada, vou mostrar pra vocês ainda. E aqui veio, nossa, ó, só é um saco mesmo e tem um plástico bolha bem fajuto. Eu tenho certeza que eu comprei só um, mas vieram dois, certo? Veio esse do gatinho e veio esse do super-homem, né, que eu achei bem fofo. E eu gostei, né, porque, tipo, dá pra proteger os dois lados do meu cabo. Vamos lá agora para a minha escova. Menina, tá rasgada aqui, é? Ó, tá rasgado aqui. Ai, minha gente, essa luz eu tenho que me acostumar. Tá rasgado aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Rasgado. Espero que ela esteja funcionando. A caixa é bem fuleiragem, né? Pra falar a verdade, porque não vem nada. Vem uns negócios em inglês aqui. Uns negócios em inglês atrás, que eu também não entendo. E é isso. Vamos lá abrir. Ai, ela veio certinho. Até então veio certinho. Isso são refis. Ela veio com 4 refis de escova. Veio com o carregador. Ó, ela apoia aqui em cima pra carregar. E os refis você coloca aqui pra guardar. O carregador é na entrada de USB. Que eu acho que dá pra você colocar a cabecinha, né, de carregador normal. Veio um protetor pra colocar na escova. E aqui está ela. Ai, veio da cor que eu queria, gente, graças a Deus. Eu pedi rosa e ela chegou rosa. Oh. Será que ela veio com bateria? Ui! Que susto! Veio com bateria, viu? Já vemos que ela está pegando. Vamos lá. Aqui, ó. Ela veio com limpador de língua, não foi? Ai, meu Deus, ela não veio com limpador de língua. Nossa, que triste. Ah, eu tô triste. Ela não veio com limpador de língua. Vou abrir aqui um refil pra mostrar pra vocês. Essa é a escova. E ela encaixa aqui, ó. Ui! Uau! Minha gente, esse negócio vibrando aqui. Misericórdia. Ela vem também com um protetorzinho aqui atrás, tá vendo? Eu acho que é pra não entrar água quando estiver escovando. E é exatamente isso que encaixa aqui, ó. Pra carregar. Eu vou ver se esse carregador tá pegando. Acabei de testar, o carregador está pegando. Mano, eu tô muito feliz, né? Que veio da cor que eu pedi, tudo certinho. Porém, estou triste por uma parte. Porque ela não veio o limpador de língua. Agora que eu vi, ó, dentro da caixa veio um manual bem fuleiragem. Negócio escrito em japonês aqui, ó. Que eu não entendo nada, que eu não vou nem procurar no Google o que é. pelo valor da compra que eu paguei, estou muito satisfeito mesmo. E é isso, pessoas, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo que eu trago. Eu tô vendo que tá tendo uma interação muito legal. E se vocês gostam desse tipo de conteúdo que eu estou trazendo, de compras do Shopee, compras da China, comenta aqui embaixo para que eu possa trazer mais vezes, mais conteúdos. Eu comprei muita coisa na China, eu estou esperando chegar. Mas eu sempre que chegar, eu venho aqui abrir com vocês, tá certo? Comenta aqui embaixo se você gostou desse vídeo. Deixa o like caso você não tenha deixado. Me siga no Instagram que vai estar passando aqui embaixo. Compartilha, né, essa ideia para os amigos e tal. Olha, o amigo que tem interesse em comprar essa escova, eu vou estar deixando um link na descrição desse vídeo. Do produto onde eu comprei e tudo mais, pelo preço e tal, e lá você pode sim adicionar alguns descontos que tem no site. Se inscreva no canal caso você não seja inscrito, ativa o sininho, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!